seu navio navegava, viajava para as Índias, mas de longe avistava terra já desconhecida, e logo desembarcava, quando a bandeira em punho o Brasil glorificava. E logo foi batizado a terra de Vera Cruz. Cabral depois deu o nome à terra de Santa Cruz, perdendo suas riquezas, o país cheio de luz. Deu o nome de Brasil, nome que a glória conduz. Ai, o que fez Dom João III para o Brasil nomeou o grande Tomé de Souza para ser governador. Progrediu muito o Brasil, muitos índios educou, depois o Arce da Costa, segundo governador. E veio o Padre Anchieta, que muitos índios educou, a capital de São Paulo, Padre Anchieta fundou. E depois veio o Mendes Sá, terceiro governador, e a família real pelo Brasil se apaixonou. Aqui chegou Dom João VI, o Brasil muito ajudou. O grande Pedro I, que no seu lugar ficou. O herói Pedro II, seu nome só tem valor. Ninguém em nosso Brasil como eles trabalhou. Ai, ai. O herói Pedro I, com seus planos realizados, nas margens do Ipiranga, ao lado dos seus soldados, e com independência ou morte, a história ficou gravada na mente dos brasileiros, que sempre será lembrado. Ai, ai.